Boa noite, galera. E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Felipe e aqui é o Davi. Então, galera, a gente tá fazendo um vídeo porque não deu. Infelizmente, a gente não conseguiu fazer live. Mas a gente vai mostrar esse negócio no YouTube. Então, vamos. Ó, eu já tô com esse cabo de vassoura e esse sabuga aqui. Por quê? Vamos acender o negócio. Ó. Ai, Jesus, calma. Vamos, deixa eu acender mais um pouco. Acender. Tá ótimo. Calma, onde é que tá o sabuga? Deixa eu Vai lá, Vitor. Aqui, ó. Achei. Eita. Vou pegar fogo. Agora tira. Felipe, pode tirar agora. Não, deixa. Tá pegando fogo. Assim, não, bota mais aqui. É, agora vai. Aí. Ui, cara, eu quero botar fogo. Vou! Você vai queimar seu pé, cara? Você tá louco? Cadê a água? Ô, seu louco. Não quero queimar meu pé. Caramba, olha, ó. Calma. Eu já sei o que eu vou fazer. Ó, agora... Ai, na fogueira ainda não está com um volume alto, mas daqui a pouco ela vai... Ó, porque no vídeo passado a gente mostrou... Então já sei o negócio. A nossa produção aí, aqui a avó, quando a fogueira estiver alta, né, a avó vai parar o vídeo e quando a fogueira estiver alta, a gente volta com vocês. Tá aqui, ó. Nem voltou, né, mas tá, a fogueira já tá crescendo. Olha ali, ó. Calma aí. Espera aí um pouco. Olha aqui, ó. Olha, vó, vem cá. Filma daqui. Eu vou jogar um carvão. Verdade. Se eu jogar um carvão, vai destruir tudo. Olha isso. Galera, e não repitam isso em casa com o auxílio de um adulto. Isso é muito perigoso, né, vô? É. Olha ali, ó. Vai. Deixa assim, Davi. Não pega. Vai correndo que sai. Não, velho, cuida. Pode ir. Cuida, não passa perto da geladeira. Olha ali. Ó, as patinhas da frente. Fique assim, ó. Ó, galera, aqui, ó. Daí a tocha. Cuidado. Ai, tá estourando. Essa tocha não sem paz. Ó. Ai, que medo. Tocha limpa. Ai, que estourando. Parou de filmar porque tá ligando. Ai, meu Deus. Então, gente, aqui, ó. Que era uma ligação, né? Daí agora a gente tá aqui, ó. Duas tochas. Apagou. Então vamos correndo, ó. 2 voltas.
amigo, vem, vamos. Então, compadre, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações. E até o próximo, a próxima data comemorativa. Aqui, gente, ó, a gente já tinha encerrado o vídeo, né? Mas olha aqui, tá bem bonito, ó, agora a fogueira, tá? Né, amigo? Aham. A gente já tirou nossa... Ai, vem mais uma pessoa aqui, ó. O pinto. E a gente já tirou nossas roupas juninas, né? Daí a gente tá aqui, ó. Eita, tá vindo uns negocinhos aqui em mim, ó. Deixa o Davi, deixa. Nem possível. Então, tchau. A galerinha de vídeo agora vai ser encerrado o vídeo, tá? Então, tchau. Se inscreve no canal, deixa o like. Deu.